Boa noite a todos, nós estamos direto ao vivo da cidade de Anapu. Daqui a pouco a bola vai rolar por aqui. TV Pacajá, Branco Produções, Elinho de Bom Jardim já está por aqui para iniciarmos, dentro de alguns minutos, a transmissão oficial dessa grande disputa de futebol de salão. Boa noite, Elinho. Boa noite, sejam bem-vindos, seja bem-vindo a você, telespectador, você de qualquer lugar do nosso país que está ligado a partir de agora através do link direto da TV Pacajá Online. Obrigado a você e já transmitiremos aí com alta qualidade, com definição, imagem em HD, tudo isso e muito mais aqui dessa primeira partida do Campeonato Futsal de Paraense. Jogo esse que será disputado entre a equipe do Rocha, representando o município de Anapu, e a equipe do Tubarão, representando aí o município de Vitória do Xingu. Muito bem, a noite promete muita bola por aqui. A galera já está aí fazendo os primeiros aquecimentos por aí, conhecendo aqui a quadra aqui de Anapu. Né, o pessoal já vieram por aqui, trocaram ali as redes, né, que as redes estavam ali com problema. Bem lembrado, Jailson. A equipe aí da Federação Paraense de Futebol já está por aqui também, pessoal, que já deu aí os seus primeiros toques para iniciar aí o grande jogo, né, Leon? Hoje é o primeiro jogo para ambas as equipes no Campeonato Estadual de Futsal, né, aqui do nosso querido estado do Pará. Quero salientar e lembrar o nome dos nossos patrocinadores, que são os colaboradores para essa transmissão: Prefeitura Municipal de Anapu, Romildo Rocha, Mercado Oliveira, Invictus, Norte Energia, a usina hidrelétrica de Belo Monte, Grupo Paraná, Brasil Auto Center, Câmara Municipal de Vereadores de Anapu, Consultora Castro, BM Veículos, Equatorial Energia, Jefter do Surubim, Provinet, o seu provedor de internet de Anapu e região, e temos também Cerâmica Santa Clara. Todos esses são nossos patrocinadores. E a você que está ligadinho com a gente, o nosso muito obrigado. Já voltaremos aí em imagens definitivas e áudio em definitivos aqui de Anapu. Aí você está vendo os aquecimentos da equipe do Rocha e também da equipe do Tubarão, representando o município de Vitória do Xingu. E promessa de um grande jogo, onde tem... Queremos que você interaja com a gente através aqui da nossa página do Pacajá Online, é TV Pacajá, né? Nós mudamos aí as configurações aqui da nossa página. Fala de onde você está assistindo, fala de onde você está aí, a sua cidade, e como é que está aí chegando aí o nosso sinal, as nossas imagens e o nosso áudio. Você que está por aí, vai trabalhar conosco, nos dando as informações de como está aí todo o nosso trabalho de hoje. Ali a equipe de arbitragem, né, já estando ali início, conversando com os atletas capitães de cada equipe, repassando, fazendo cara e coroa, para ver quem vai dar início a esse grande jogo aqui no município de Anapu. Muito bem, Elinho. As equipes já estão ali se concentrando, né? Aquele primeiro bate-papo, né? Aquela reza, né? Aquele Pai Nosso. Para daqui a pouco a bola rolar, né? Perfeitamente. Hoje é uma transmissão um pouco diferente. É uma transmissão oficial da TV Pacajá Online, juntamente com o nosso amigo Branco Produções, Sejais Produções. E hoje quem vos fala é o seu comunicador, Eli Carlos, conhecido como Elinho, lá do município, aliás, da Vila Bom Jardim. Hoje, nosso amigo Cleito Pereira, que é o locutor oficial, não está presente, mas vamos tentar levar com qualidade para você que sai do outro lado do seu smartphone, do outro lado do computador, da sua Smart TV, através do site oficial, através do link oficial da TV Pacajá Online. E hoje aí, essa primeira partida do campeonato, o Parazão de Futsal.
Você é o nosso convidado a ficar ligadinho com a gente. Pode repassar para os seus amigos, porque hoje é sintonia direta com o Esporte, com a Cultura. O Anapu entrando em definitivo no cenário estadual e no cenário nacional, porque é o atual campeão, a equipe do Rocha é o atual campeão do Campeonato Paraense, representando muito bem o município de Anapu. Já repassamos para você os atletas que vão entrar da equipe do Rocha e também da equipe Tubarão. Não esquecendo que é um patrocínio especial da Prefeitura de Anapu, Romildo Rocha, Mercado Oliveira, Invictus. E temos também o patrocínio de Norte Energia, Usina Hidrelétrica, Belo Monte e Grupo Paraná. E você, é claro, é o nosso convidado especial. Fica com a gente, participe, manda sua sugestão. Você vai ajudar a fazer essa transmissão, porque você, é claro, é o nosso colaborador. Vocês é a razão de estarmos aqui, porque é a TV Pacajá Online levando o melhor para você. E já daremos início à equipe de arbitragem, a equipe de árbitro já tudo ok. A equipe do Rocha, que hoje entra em quadra com Rato, com Daniel, e entra também com Nino, e ali com o goleiro Armando. Em definitivo, aqui do ginásio municipal, toca a bola a equipe do Tubarão, domina Nino, toca para Daniel, chutaço, quase o primeiro gol da equipe do Rocha, que começou atacando, sufocando a equipe do Tubarão, que é uma equipe aguerrida, uma equipe que tem ótimos craques, ótimos atletas. Vanino dominou a bola, recuou para o goleiro Armando, novamente o Nino, tocou para o Daniel foi da proteção, a equipe do Tubarão recupera a bola, joga do jaqueta número 88, que é o Keoma toca a bola, saindo pela linha de fundo sem problema nenhum para o arqueiro Armando da equipe do Rocha. Daniel, Nino, que bola bem metida para Rato, domina com qualidade, o primeiro chute saiu pela linha de fundo do lado direito da meta do arqueiro Eduardo, representando ali a equipe Tubarão de Vitória do Xingu. Vamos participar, entra diretamente conosco do link direto, você é o nosso convidado especial, porque hoje a TV Pacajá Online fazendo história, levando para você o jogo entre Rocha e Tubarão do Campeonato Futsal Paraense. Sai a equipe do Rocha, sai a equipe do Tubarão. Uma bola pela linha de fundo, quase aí. Isso, tocou o jogador da equipe do Rocha. Rato dominou com qualidade. Chutou, pegou novamente, pegou o rebote. Tem jogador em quadra. A equipe de árbitros assinalando, vamos ver o que foi que marcaram. Ah, conheço o meu amigo. Chega pra cá, doutor. Uma falta ali, teu jogador da equipe do Tubarão, está ali em campo, está ali na quadra. A equipe médica, né, está levantando ele, o jogador de jaqueta número 10, que é o atleta Neto. Estamos aqui com o nosso amigo Ari hoje. É o nosso convidado especial, ele vai ser aqui o nosso comentarista esportivo. Você, é claro, fica ligadinho conosco, que a partir de agora estamos em definitivo através da TV Pacajá Online. Se prepara a equipe do Rocha para bater a falta. Rato se concentra, toma distância, olhou, bateu. Fazendo assim um primeiro gol da equipe do Rocha. O que você tem que falar, meu jogador? Boa noite a todos. Uma jogada ensaiada aí pelo time do Rocha, treinado aí pelo amigo Bolinha. Foi um jogo muito lindo aí e um belo gol. Essas foram as palavras do nosso comentarista hoje, o Ari, fazendo parte da nossa bancada da TV Pacajá Online. Lateral, cobrado já pelo Rato. Daniel domina, mas chega a marcação dura. Daniel tenta sair. A bola com o arqueiro. Es-
Escanteio marcado ali, marcado para a equipe do Rocha, que vai cobrar o jogador Rato. Jogador Rato pegou a bola. Fez o lançamento. Bunhu dominou com habilidade. Daniel. Daniel, jogador muito habilidoso. Jogador campeão aí, né? Juntamente com a equipe do Rocha. Equipe Tubarão com a bola dominada. Isso, o juiz marcou uma falta. O que você tem a dizer até exato momento, meu querido, sobre a equipe de arbitragem? Um jogo muito marcado, graças a Deus, a arbitragem marcando tudo certo por enquanto. E um jogo bonito, um jogo bem disputado até no momento, né? Beleza, jogo esse que você está assistindo através da TV Pacajá Online. Entre em contato conosco, manda sua mensagem que vamos falar aqui com todo amor e carinho, porque é para vocês e para vocês que passamos com todo amor. Prepara a equipe do Tubarão, já cobrou o lateral. Retomou novamente a equipe do Rocha com o jogador Rato, com muita qualidade. Tocou para Bunhu. Bunhu vai pela linha de fundo. Tocou para Nino. Nino tocou para Daniel. Daniel para Rato. É a equipe do Rocha trabalhando a bola no seu campo de defesa. Chutou o Nino. Que defesaça! Nino novamente. Rato. Nino tentou trocar para Daniel, que não teve domínio, favorecendo assim o lateral para a equipe do Tubarão de Vitória do Xingu. Que jogadaça! Jogador de jaqueta número 10 em domínio. Tocou para o jogador de número 8. O Nino. Nino tentou chamar a falta, mas a arbitragem não marcou. Está com ela, o Rato permanece. Agora o Bunhu. Arbitragem levanta a mão ali, jogador caiu no chão, vai ver o que vai acontecer. Aconteceu aqui no momento uma falta, mas o juiz deu uma vantagem e agora está sendo atendido ali o jogador. Daqui a pouco o jogo recomeça de novo. Esse aí é o nosso amigo Ari, hoje o nosso colaborador é o comentarista, o Ari fazendo as análises ali agora. Fazendo as análises ali do primeiro tempo, que jogaço. E não esquecendo que a Prefeitura Municipal de Anapu, Romildo Rocha, Mercado Oliveira, Invictus e Norte Energia é um dos nossos colaboradores. E a você, muito obrigado por você ficar na nossa sintonia. É a TV Pacajá Online levando até você o melhor da cultura anapuense. Hoje, o primeiro jogo que permanece 1 para a equipe do Rocha, 0 para a equipe do Tubarão. E não esquecendo que você é o nosso colaborador, você é a razão de estarmos aqui. Divulgue nosso link, entre em contato conosco, mande a sua mensagem que vamos falar com todo amor e carinho, porque vocês é a razão de estarmos aqui fazendo o nosso trabalho. É o nosso amigo Ari, parceiro, o que você tem a falar, meu amigo? O que está acontecendo ali? No momento o jogo meio disputado, foi pedindo tempo ali para o nosso amigo Bolinha, mas é um jogo muito disputado. A recomeçar o nosso jogo de novo. Perfeitamente, a equipe de arbitragem vai colocar a bola em jogo. O jogador Bunhu da equipe do Rocha está ali preparado, 2 toques para o reinício de jogo, para o atendimento do jogador ali da equipe, que é o Nilo, né? É o Nino, foi atendido, já foi substituído. Entrou o Tatu no lugar do Nino. E vamos para o jogo, porque aqui o futebol não pode parar. O que que você tem a dizer da equipe do Rocha ali? Rocha está trabalhando muito bem, jogadores habilidosos como o Rato, Nino. É um time muito bem treinado pelo amigo Bolinha. Isso, a equipe do Rocha representando o município de Anapu e a equipe do Tubarão representando Vitória do Xingu. Até agora, 1 para o Rocha, 0 para o Tubarão. Permanece a bola com a equipe do Tubarão. Daniel faz a defesa, joga do Rato, toca com o Daniel, time já bem entrosado, hoje não está Lazoba em campo, está ele aí agora com o Rato, tocou para Bunhu. Bunhu domina na bola, olha para quem vai tocar, ganha arremesso lateral, vai novamente o jogador Bunhu fazer, colocar a bola em jogo, Bunhu tocou para Daniel. A TV Pacajá Online levando imagens para você. Jogador Keoma tocou para o jogador
Tocou para o jogador Neto. Jogador Neto. Tocou para o arqueiro Eduardo. Eduardo com muita qualidade. Toca para Kioma. Kioma habilidoso. Toca com a perna direita para o jogador. Para o jogador Neto. Neto com ela em domínio, tentando buscar a jogada para, quem sabe assim, fazer o primeiro gol e colocar novamente a equipe do Rocha de igualdade no placar. Que jogadaça por cima, quase, quase! Quase, quase o Kioma faz o primeiro da equipe do Tubarão. Que jogadaça! O que você tem a dizer aí? Que jogada linda. Nosso amigo ali ia fazendo um golaço de cobertura. Que jogada linda e de habilidade aí. Essa é a TV Pacajá Online, em sintonia com você. Entre em contato conosco, mande o seu alô que vamos falar com todo amor e carinho. Nino já de volta novamente. Nino é um jogadaço, é um jogadorzaço. A equipe do Tubarão retomou a bola. Tocou para o jaque do número 13. Tirou de qualquer jeito. É, o jogador de jaqueta número 10, Nino, ali pressionando e retoma novamente o Rocha o controle do jogo. Rato para Buiú. Buiú para Nino. Nino para Buiú. Buiú para Rato. Que jogaço! Você está vendo aqui a TV da PV Pacajá Online. Chegou aí o jogador de jaqueta número 8, faz na falta, que era o Guilherme, cometendo a falta no jogador Rato. O que você viu nesse lance, meu amigo? Foi uma falta ali, o jogador pegou o outro por trás ali, mas o pode elogiar muito a arbitragem não, mas até agora está indo muito bem, parabéns à arbitragem desse jogo. E Buiú com ela, Buiú tocou para Nino, Nino tocou para Rato, que jogadaça, Rato tentou, chutou, para fora! O arqueiro Eduardo com ela muito calmo, já colocou em jogo, colocou para o Kioma. Jogador Nino tendo o chapéu, que jogadaça essa! Preparou que uma pegou, retomou para a equipe do Tubarão. Tubarão representando o município de Vitória do Xingu. Que uma novamente com ela. Que uma com ela novamente. Tocou para Neto. E A equipe do Tubarão, até o exato momento, uma equipe muito qualificada, defendendo bem, mas a equipe do Rocha é indo mais o ataque. Não é isso, meu querido? Positivo, positivo. Rocha marcando com pressão, marcando com a marcação alta. Mas o time do Tubarão é um time bem marcado, bem treinado, sabe o que faz com a bola. Perfeitamente, é o Campeonato Paraense, você vendo aí a transmissão ao vivo da TV Pacajá Online, qualidade em HD, é só entrar em contato conosco, divulgue, pratique, compartilhe o link e entre em contato com a gente, mande sua mensagem que vamos levar com toda a qualidade para você. A equipe do Rocha para cobrar o escanteio. Novamente, o jogador que é o Ronelli, o Ronelli, né, jogador Ronelli, joga muito de jaqueta número 7, joga muito. Ronelli vai tirar, vai cobrar ali o lateral para o goleiro Eduardo, com qualidade. Para Ronelli novamente, muito habilidoso, joga muito. A equipe do Tubarão tentando sufocar a equipe do Rocha, com qualidade e domínio. Tentou tocar para o Kioma, não deu certo. Lateral para a equipe do Rocha. O Armando, já que está no número 22, que é o arqueiro do, que é o arqueiro ali do, da equipe do Rocha, até agora não teve trabalho. O Rocha está marcando muito bem, e até agora só no ataque, e o goleiro até agora nada. Mas vamos torcer para que seja um jogo mais dos dois lados, né? Por enquanto só o Rocha está jogando. A equipe do Rocha com muita qualidade, Rato. Rato esse, jogador com muita qualidade individual, muito habilidoso, tentando puxar o contra-ataque, chutou, defendeu Eduardo. Tentou sair ali com o jogador Guilherme, mas não teve domínio da bola. Uma falta assinalada ali pela arbitragem. O jogador de número 70 da equipe ali do... da equipe que é o Tatu. Né? O Tatu tentou ali, mas cometeu falta, favorecendo assim a equipe do Tubarão. Falta bem marcada. Ronielle está com ela.
Rato com ela. Tatu. Tatu com ela, observando. Tentou tocar com o Buiú. Tocou para o Nino. Que jogadaça! Foi parado com falta pelo jogador ali. É uma falta cometida pelo jogador da equipe do Tubarão, o Ronielli. A equipe do Rocha até o exato momento. Ei, Ari, o que você tem a dizer da equipe do Rocha e também da equipe do Tubarão representando Vitória do Xingu? O Rocha está jogando muito bem, tem jogadores aparentemente mais habilidosos que o Tubarão e só está sendo parado nas faltas. Daqui a pouco vai ser tiro livre. Quero mandar um alô especial aí para o Lailton Martins, também para o Lucas Gama, que tá ligadinho com a gente. Preparou o Buiú. Rato, perna direita, chutou. Que defesa! Eduardo, mais uma vez, salvando a equipe do Tubarão, que já está com a bola. Queoma. Toca para Ronelli. Ronelli, muito habilidoso, jogador reconhecido no cenário estadual. Toca para o Silvinho. Silvinho, muito habilidoso. Toca para o Guilherme. Ronelli. Ronelli, muito habilidoso na marcação ali. O Nino. Tocou, ele chutou quase o primeiro aí. Queoma tentando, a equipe do Vitória está chegando. A equipe do Vitória está chegando. Bola colocada aí, colocada em jogo pelo Armando. Gol! Ele de novo! Buiú! Uma bola rebatida pelo goleiro Eduardo. Buiú pegando a sobra, fazendo aquele que é o segundo gol da equipe do Rocha. Buiú! Buiú é o nome dele, Ari! Uma jogada espetacular e que bola que o Buiú pegou agora, hein? Na veia, foi lá no canto, não deu para o goleiro. A bola já está em jogo. Equipe do Tubarão tentando entrar no jogo, Ronelli. Tocou para Silvio. Silvio com ela tentando buscar espaço, chutou, passou ali pelo lado direito do goleiro Armando, que defende a equipe do Rocha. E não esquecendo que é um patrocínio da Câmara Municipal de Anapu e Construtora Castro. Bola já em jogo. Queoma, Ronelli, a equipe do Tubarão chegando. Que jogaço você está vendo através da TV Pacajá Online. Que chute! Quase o Guilherme. O Guilherme fazia o primeiro da equipe do Tubarão, que está tentando sufocar o Rocha. No momento, 2 para a equipe do Rocha de Anapu, 0 para a equipe do Tubarão, representando Vitória do Xingu. Ronelli, Queoma. O jogador Ronelli, depois que entrou a equipe do Vitória, parece, né? A equipe do Tubarão representando a Vitória, parece que está tentando sufocar a equipe do Rocha. No momento, a equipe do Rocha soberana, a equipe do Tubarão com as substituições. Que chute! Quase o primeiro! O primeiro da equipe do Tubarão! Foi ele, Silvinho, de jaqueta número 13. Um chute de perna direita, quase o primeiro gol da equipe do Rocha, do Tubarão. Ari, até o exato momento, a equipe do Rocha soberana, claro que a equipe do Tubarão tem suas qualidades, está representando muito bem aliás, Tubarão é representando o município de Vitória do Xingu. Vocês, é claro, estão de parabéns por estar ligadinho com a gente, tempo pedido pela equipe do Rocha. Ari, até o exato momento, qual o seu parecer das duas equipes, principalmente a equipe do Tubarão, que hoje é visitante aqui no município de Anapu. Não esquecendo que é a partida válida pelo Campeonato Paraense de Futsal. Até no momento, mas o Tubarão está indo para cima, tentando chute longa distância. E parece que a equipe do Rocha joga mais tempo junto, mas o Tubarão está indo para cima, está tentando risco de chute de longa distância. É um patrocínio especial, Construtora Castro, Câmara Municipal de Anapu, Brasil Auto Center, BM Veículos, Equatorial Energia, Jefter do Surubim, Provinete, o seu provedor de internet de Anapu região, e Cerâmica Santa Clara. Início de jogo, o arqueiro de jaqueta número 22, Armando, já colocou, tá com o Rato.
Rato dominando com ela, jogador muito habilidoso. Tocou para Daniel. Nino. Rato novamente. Triangulação perfeita. Tentou tocar para o Tatu, mas ficou na mão do arqueiro Eduardo, que já colocou ele em jogo. Nossa! Que entrada dura do Nino no jogador da equipe do Tubarão. Jogador esse muito habilidoso, que é o Thiago, que você, o arbitragem marcou só lateral? Positivo, positivo. O jogador deu um carrinho, mas pegou exatamente só a bola. Então, só lateral para Tubarão. Equipe do Tubarão com muita qualidade. Ronelli tentou, mas o fixo ali, Nino tirou para a lateral. Já colocou em jogo. Eduardo tentou tocar para Thiago, que não teve domínio. A bola favoreceu a equipe do Rocha. Joga do Rato. Tocou para o Tatu. Tatu tocou para o Danilo. Que chutaço de perna canhota. Quase tirando o da galera. Eduardo já colocando a bola rapidamente ali com o jogador de jaqueta número 11, que tentou chutar. Uma falta assinalada, foi obstruída ali por Daniel, por jogador ali da equipe do, que é o Tatu, né? Tatu fez uma falta e essa falta é muito perigosa. Não esquecendo que é um patrocínio especial, Prefeitura Municipal de Anapu, Invictus, Mercado Oliveira, Romildo Rocha e também Grupo Paraná. O que você viu nessa falta? Uma Ari. Falta muito feia no momento, o jogador puxou só a perna do jogador do Tubarão. E merecia até uma amarelinha ali agora, né? É, aí a equipe da arbitragem entendeu que foi só uma falta normal. Falta essa que vai ser cobrada por ele. Joga demais, que é o Ronelli. Ronelli observa, vê para quem vai tocar. Tem à sua direita ali, tem à sua direita o Guilherme. Tem à sua esquerda. Ah, não, Ronelli saiu, deixou para o Keoma. Keoma chutou! Bateu na barreira da equipe do Rocha, mas a equipe do Tubarão está tentando, tocando certinho. Keoma tocou para ele, para o Guilherme, não foi possível o domínio. Bola essa que favorece agora a equipe do Rocha, já colocada em jogo pelo arqueiro Armando. Nino, agora com o jogador Rato. Rato tocou para ele, que é o Danilo. Danilo para Tatu. Toque errado, o jogador tentou, mas foi obstruído. O jogador de jaqueta número 13, que é ele, Silvinho, da equipe do Tubarão. A equipe do Tubarão tá chegando ali. Tubarão subiu a marcação, tá pegando as bolas ali já na saída do Rocha. E Tubarão melhorou, tá marcando na pressão agora. A equipe do Rocha tá sentindo-se acuada. A equipe do Tubarão pressionou, adiantou aí a sua marcação. E a equipe do Rocha parece que está sentindo nesse exato momento, Ari. Nesse momento o Tubarão está melhor, está envolvendo o Rocha. E o Tubarão está melhor no jogo. E entre em contato conosco, mande o seu alô, manda a sua mensagem. Vamos compartilhar o link da TV Pacajá Online, que é o jeito novo de transmitir o futebol no município de Anapu. Tatu tentou, tocou para ele. Com muita habilidade, Tatu dominou novamente, tocou para Rato. Rato tentou na trave! Rato com um chutaço de perna direita, quase surpreendendo o arqueiro Eduardo da equipe do Tubarão. Na trave, quase o terceiro da equipe do Rocha. Falaria o que você viu. Esse é o risco que o Tubarão corre, subindo a marcação. Joga muito, mas quando o Rocha toma a bola... E uma falta ali, Eri, uma falta ali, o jogador... Nino, né, entrou duro no jogador Silvinho da equipe do Tubarão e por um chute desnecessário a bola sobre o jogador que já estava caído levou o cartão ali, o jogador Rato. O que você tem a dizer desse cartão? Positivo, positivo, a arbitragem já tinha marcado a falta e o Rato chegou e chutou a bola no jogador do Tubarão. Certíssima a arbitragem. Quero mandar um alô aí também pro Lucas Gama, que está ligadinho com a gente, Marielle Dantas e Diogo Oliveira. É a TV Pacajá Online. Uma falta muito perigosa, favorecendo a equipe do Tubarão contra a equipe do Rocha. Falta essa que fez com que o jogador Rato levasse um cartão amarelo por um chute desnecessário. O jogador
O jogador Silvinho estava no chão e chutou desnecessário. Ronielli preparando para a cobrança. A arbitragem está colocando no devido lugar. O arqueiro está ali organizando a barreira. Uma falta muito perigosa contra a meta do goleiro Armando, de jaqueta número 22 da equipe do Rocha. Vai liberar a equipe de. Vai liberar os árbitros. Autorizado já. Que defesaça! Ronielli tocou ali para o Thiago, aliás, o Thiago mesmo. Novamente, Ronielli. Ronielli tocou para o Keoma. Keoma tocou para o Silvinho. Silvinho tocou para o Tesouro. Tesouro com Ronielli. Ronielli com muita habilidade, observando para quem vai fazer o passe. Tocou para o Tesouro, que jogou contra Bolhu. Bolhu jogou para fora. Linha escanteio para favorecendo a equipe do Tubarão. Tocou já Tesouro para Ronielli. Ronielli tentou fazer o toque para o Neto, mas a bola ficou com o arqueiro Eduardo. Silvinho com habilidade, recuou um pouco mais para o Tesouro. Tesouro para o Ronielli. Ronielli está ali, tentou, bateu o Keoma. Um chutaço de perna direita, tentando surpreender o jogador Armando. O jogador Armando ali só observou a bola passar, já colocou em campo. Tomou ele, Keoma. Keoma tocou para Silvinho. Silvinho tocou, tentou tocar para o Ronielli. Chegou ele. Bulhu jogando para a linha de fundo. Favorecendo assim. Escanteio para a equipe do Tubarão. Um alô especial aí também aí para a Cristina Oliveira, que está ligadinha com a gente. Pode mandar o seu comentário, participe conosco e teremos o prazer de falarmos aqui o seu nome e a sua mensagem, porque é por vocês e para vocês que façamos a TV Pacajá Online. Ronielli, perna direita, toca para o Keoma. Keoma chutou contra o arqueiro, contra o jogador ali da equipe Tubarão, mas bola já colocada em campo. Vixe, que jogadaça para o Bulhu. Que jogou para o Bulhu. Nossa, tentou ele, quase fazia, mas não, golaço, Bulhu. Que defesaça do Eduardo. Ronielli. Tentou Ronielli, gol! Gol! Ronielli, bola trabalhada com Guilherme, que fez o pivô, deu açucarada, ele só teve a dificuldade de chutar. Agora, Rocha 2, Tubarão 1, que golaço de Ronielli! O que você viu nesse gol? O que você viu nessa jogadaça desse pivô com qualidade, Ari? Já era questão de minutos, saiu o gol do Tubarão, estava pressionando. E numa linda jogada do pivô ali, que golaço! O pivô fez o pivô e o rapaz chegou chutando, que gol! Agora sim, Tubarão 1, Rocha 2. Tatu. Tempo pedido pela equipe do Tubarão. Até o exato momento, um grande jogo, as duas equipes procurando incansavelmente o gol, se respeitando. A equipe de Rocha está de parabéns. O que você tem a dizer desse primeiro tempo, dessas duas equipes que estão representando cada um o seu município, o Rocha representando o município de Anapu e a equipe do Tubarão representando aí a equipe de Vitória? O que você tem a dizer dessas duas equipes, meu comentarista Ari? Rocha começou melhor, mas a partir quase no final da partida, do terço para o final, o Tubarão dominou a partida e conseguiu seu gol, né? Agora vem aí o segundo tempo com mais emoções.
Esse aqui é meu colaborador, esse aqui é o meu grande amigo, Ari está com a gente aqui. Hoje, o nosso locutor oficial não está aqui presente, né? O Pedro Pereira, devido a forças maiores. Ari hoje, representando a nossa classe, falando com qualidade, é daqui de Anapu, conhece a equipe do Rocha, que até o exato momento está batendo a equipe do Tubarão por 2-1, dois gols de Buriu, né? E sendo que a equipe do Tubarão tem um gol, e esse gol quem fez foi o Ronelli, uma jogada bem trabalhada, jogada típica de futsal, onde toca para o pivô fora a proteção, distribui a bola, e o Ronelli chegou batendo com muita qualidade. O que você viu da equipe do Tubarão nesse primeiro tempo? O Tubarão chegou meio tímido, mas a partir do metade do primeiro tempo melhorou, impressionou. O Rocha dominou o segundo tempo do primeiro tempo aí, o restante do primeiro tempo, e conseguiu seu gol. Eu acho que no momento agora vai vir melhor. A equipe conseguiu já se adaptar à quadra. E agora vamos assistir aí o segundo tempo com muitas emoções, um jogo bem disputado. Não esquecendo, enquanto isso, os árbitros estão ali, né, conversando, levando algumas informações para a súmula, né, no decorrer do jogo. E um detalhe, esse é um campeonato, né, esse é um jogo do campeonato futsal de Paraense, onde a equipe do Rocha está jogando aqui hoje na sua casa, aqui no município de Anapu. E temos também a equipe do Tubarão, a equipe aguerrida, com ótimos jogadores também, defendendo o município de Vitória do Xingu. E já temos o nosso repórter de quadro, que é ele, né? O Branco Produções, vai trazer mais informações, vai conversar com os atletas e vai trazer a reportagem geral lá da quadra. Enquanto isso, eu quero agradecer aos nossos colaboradores, a Prefeitura Municipal de Anapu, que está patrocinando, está colaborando com o esporte anapuense, também o Romildo Rocha, que é parceiro também, Mercado Oliveira, a Invictus, Norte Energia, a usina hidrelétrica de Belo Monte, tem o Grupo Paraná também é nosso colaborador, Brasil Auto Center, onde você leva o seu carro, você vai fazer normalmente aí a sua vistoria, né, vai fazer aí reparos no seu automóvel, é na Brasil Auto Center. Agora é com você, Branco. É com você, Branco. Nós estamos aqui com o Ronelli, né, jogador aqui do time de Vitória do Xingu, vai falar pra gente qual foi a dificuldade, né, do time de Vitória do Xingu nesse primeiro tempo. Conseguiu fazer um, né, o Rocha 2. Fala pra gente qual foi a dificuldade e o que vocês vão fazer para tentar melhorar nesse segundo tempo. Boa noite. Como eu estava comentando ainda há pouco, a nossa equipe, a gente precisa criar mais pra gente. Inclusive os gols que nós tomamos foi por criação nossa pro time adversário. Então foi falha mesmo defensiva. A gente precisa melhorar nesse aspecto, né? Não podemos tirar também os méritos da equipe adversária. Eles têm um plantel de qualidade, né? Um elenco acostumado a jogar junto e jogar competições importantes. Mas o nosso time está bem. Eu acho que a gente precisa aproveitar mais as oportunidades, ser mais competentes, né, para que a gente consiga o empate e, consequentemente, os gols para sairmos vitoriosos hoje. O pessoal de Vitória do Xingu está assistindo. Manda um alô para eles aí. Aproveita, né, a oportunidade e manda um alô para o pessoal de Vitória do Xingu que está assistindo. Agradecer a todos aí, os vitorienses que têm a torcida pelo Tubarão, né? Alguns que já nos acompanham há bastante tempo, e a gente fica muito feliz por ter essas pessoas verdadeiras ao nosso lado. Valeu, obrigado. Esse foi o repórter de quadro, nosso amigo Branco, falando com o atleta Ronelli, né? Ronelli foi o autor aí do gol. Até o exato momento, o único gol da equipe do Tubarão, que está perdendo por 2-1. E não esquecendo que é um patrocínio especial, BM Veículos. Temos também a Equatorial Energia, Jefter do Surubim, Provinet, o seu provedor de internet de Anapu e região. Temos também aí como colaborador a Cerâmica Santa Clara. E não esquecendo que a transmissão ao vivo da TV Pacajá Online. E você, é claro, é o nosso convidado especial a ficar ligadinho na tela com a gente, porque é um prazer levar imagens, levar áudio. Sabemos a dificuldade hoje da nossa região, mas temos parceiros, temos colaboradores levando aí essa imagem para você. O nosso repórter Branco Produções está em quadra, já vai trazer um torcedor para falar com você. Não esquecendo, pode ir falar com a gente aí. Vamos tentar falar com alguém aqui, tá escutando aí? Vamos tentar falar com alguém aqui que está assistindo o jogo aqui, deixa eu ver aqui. Chama um rapaz aqui para mim. Vem cá, Greg, tu mesmo, Greg, desce aqui. Fala com a gente aqui rapidinho.
Tem um torcedor aqui, né, do Rocha, assistindo o jogo aqui. Vamos ver o que, é que ele está achando aqui dessa partida aqui no município de Pacajá, no município aqui de Anapu, contra o time de Vitória do... Jogo difícil, né? Não é fácil. Equipe do Tubarão com uma equipe muito classificada, né? Mas é isso aí, o jogo está pegado. Graças a Deus, o Rocha está na frente, né? E vamos vencer a partida. Valeu, obrigado, irmão. É isso aí, Branco Produções, trazendo todas as informações, participação de torcedor. Participação de torcedor. E, é claro, você é o nosso convidado especial, participe com a gente, que eu mandar um especial para Deli Alves, está ligadinho com a gente também. O Saldo Rocha está voltando aqui a campo, vamos tentar falar com alguém aqui, né? Perfeitamente. Já já entrevistaremos aí algum jogador do Rocha para ver qual o clima, né, qual a tensão desse jogo até o exato momento. 2 para o Rocha, 1 para a equipe do Tubarão. E é um patrocínio especial aí, Equatorial Energia, Jefter do Surubim, Provinet, o seu provedor de internet de Anapu, Pacajá e região, e Cerâmica Santa Clara. Rapidão, rapidinho. Atenção, atenção. Estamos aqui com o jogador Nino da equipe do Rocha, vai falar pra gente, né, a respeito do primeiro tempo. O Rocha começou ganhando de 2-0, a equipe de Vitória de Xingu fez 1. Qual está sendo a dificuldade de vocês em atacar para fazer mais gols? E qual o que vai ser de agora, né, no segundo tempo? Na verdade, a nossa equipe começou muito bem, né? Conseguimos fazer 2 gols ali logo. Depois, eu acho que a gente, devido ter construído um placar, a gente baixou um pouco nossa linha de marcação e acabamos deixando ele jogar e achar um gol ali. Mas a gente já conversou, vamos voltar com a mesma postura do início de jogo. E se Deus quiser, a gente vai sair com a vitória aí, conseguir fazer mais gols. Aproveita e manda um alô pro pessoal que está assistindo, né? Torcendo aqui pela equipe de Anapu. Agradecer a todos os amantes do esporte aqui de Anapu, que com certeza está apoiando a gente, a equipe do Rocha. E nossos familiares de Altamira também, que estão com a gente, torcendo sempre junto aí. Obrigado a todos. Sim, valeu. Obrigado, Branco. Um alô pro pessoal, né, que está assistindo aqui também. Aqui, vamos ver aqui quem é que está assistindo aqui. Tem aqui a... O Lucas Gama, né, também. Beatriz Dantas, o Márcio Soares, o Reginaldo, a Marielle Dantas, o Lucas Gama, o Jerry Freitas, Ademir Souza, Amazônia, né, o Jameson, muita gente assistindo aí. Vamos compartilhar, galera, vamos subir aí a transmissão. É o Campeonato Paraense de Futsal aqui na cidade de Anapu. Vamos subir a transmissão. E é um privilégio a TV Pacajá Online fazer parte da inovação, fazer parte dessa transmissão, porque a TV Pacajá Online é cultura juntamente com os municípios de Vitória do Xingu, juntamente com o município de Anapu, levando qualidade para você. Você pode participar com a gente, mande seu alô. A equipe do Rocha volta a campo com Daniel, voltou a Nino, Rato e também com o Buiú. Buiú com a bola, perna esquerda, muito habilidoso, camisa número 12, tocou para Nino. Nino tocou para Rato, que tenta fazer aquela triangulação normal do futsal. Buiú para Danilo. Daniel, que habilidoso esse Daniel, tentou, o Nino juntou, que defesaça! Preparou para Buiú. Buiú, muita calma. Tocou para Rato, que chutou para fora. O goleiro Eduardo do Tubarão ficou só olhando. Eduardo já recolocando a bola em campo. Guilherme tentou com o tesouro, não deu certo. Agora chutou Daniel, que foguete! Pela linha de fundo, lado direito. O goleiro Eduardo, de jaqueta número 1, ficou só olhando. Quase o terceiro do Rocha. E é claro, você é o nosso convidado todo especial. Ari, o que você vê de mudança no início do segundo tempo? O Rocha veio mais atento. O nosso amigo Bolinho deve ter puxado as orelhas ali dos seus comandados, né? E tá indo pra cima, veio marcando em cima de novo do Tubarão. O Tubarão até agora não voltou igual terminou o primeiro tempo. Isso, que jogadaça, um alô pro Johnny Silva de Vitória do Xingu, muito obrigado, fica com a gente. Preparou o jogador de jaqueta número 10, que é ele, o Neto tocou para o Tesouro,
Tesouro tocou para o goleiro Eduardo. Eduardo tentou colocar para o Keuma, que não teve domínio. Informou Romildo Rocha e Mercado Oliveira. Rato. Rato muito habilidoso, sua perna direita, tentou fazer o drible, tentou jogar para a canhota, chutou sem perigo para o goleiro Eduardo. Eduardo tocou para o Keuma. Keuma, que jogadaça com o Tesouro, quase. Aliás, tentou ali com o Neto, jaqueta número 10, representando e representa a equipe do Tubarão. Jogador, tentou colocar em campo novamente com o Keuma. Keuma tentou, procurou ali o Tesouro, não deu certo, favoreceu o tiro lateral para a equipe do Rocha, já está com o Nino. Nino tentou colocar por cobertura, tentou, mas ele, Tesouro, estava ativo. Daniel fez falta, entendeu assim a arbitragem, contra a equipe do Tubarão, aliás, a favor da equipe do Tubarão. Uma falta muito bem cometida ali, imagino eu, em cima do Neto. O que você tem a falar desse exato momento, desse lance? Foi uma falta ali, o jogador do Rocha calçou o jogador do Tubarão e a arbitragem em cima marcou corretamente. Preparando para a cobrança, Neto, da equipe do Tubarão. Jogador Daniel, Daniel na barreira. Correu Neto. Tentou tocar para Keuma, tentou tocar para Tesouro. Tesouro com muita habilidade, tocou para Neto. Neto tocando para Tesouro. Tesouro tentou fazer a ultrapassagem, foi obstruído o Nino. Keuma. Keuma para Tesouro. Tesouro tentou. Já a bola retomada para a equipe do Rocha, com ele, Nino. Nino tentou fazer o lance, favorecendo assim o lateral para a equipe do Tubarão. Tubarão lá de Vitória do Xingu. Já colocado em campo, Eduardo. Tentou Eduardo, goleiro linha, quase aí, viu? Que jogadaça, a equipe do Tubarão voltando com mais garra. A equipe do Tubarão elevando mais a competição. Tentou para Daniel, que dominou ela. Daniel tentou dominar, tentou. E que é isso? Que é isso? Você viu que eu vi, Ari? O jogador do Rocha ali se encabulou, ficou nervoso e agrediu o jogador do Tubarão. E o jogador Daniel, jogador muito habilidoso, tentou ali fazer o que não deve. Tem que jogar bola, você é jogador demais, tenta jogar a tua bola. Jogadorzaço da equipe do Rocha, pegou o Buiu ali. Enquanto isso, a equipe do Tubarão ali tentando limpar a quadra, né, que é muito perigoso, quadra escorregadia. Buiu com ela na mão, esperando a autorização dos árbitros. Buiu, tem Nino para tocar, tem o Rato e tem o Daniel. Buiu tocou para Nino, que pegou de primeira, tentando surpreender, quase o terceiro do Rocha. Bola já em quadra, Keuma. Tesouro. Nossa, não teve domínio, a bola ali tocada pelo jogador Guilherme para o Tesouro dominou, favorecendo assim, já a bola já colocada em quadra. Daniel fazendo pivô, tentou dominar, dominou, olhou para quem tocar, tocou para Nino, tocou para Buiu tocou para Rato segura a peteca, toca para Daniel. Mais uma vez o Daniel irritado, se não se acalmar, pode complicar sim a vida do Rocha. Mais uma vez uma falta marcada, obstrução puxando a camisa, falta bem marcada. O que você tem a dizer desse lance, Ari? Exatamente o que você viu, o pivô ali puxando a camisa do marcador, e foi marcada a falta e ele não gostou. Neto preparado para a cobrança, tocou para o Guilherme. Guilherme com muita qualidade, paciência. Tocou novamente ali pro Neto. Já tocou pro Keuma. Keuma com Eduardo pro Tesouro. Não teve o domínio, bola saindo pela lateral, favorecendo a equipe do Rocha. Já preparado o Rato. Bola já em quadra, tentou Daniel tentou, dominou. Preparou, que toque! O Buiu tentou! O Buiu tá caído. A equipe do Rocha querendo ali. Uma marcação de uma falta.
Não, eu não vi falta ali, depois que o Buiú chutou a bola, que o jogador se bateram ali. Então, jogo normal. Jogo bastante disputado, a equipe do Rocha ganhando por 2-1. Né? 2-1 para a equipe do Rocha, 2 para o Rocha e 1 para a equipe do Tubarão, que representa o município de Vitória do Xingu, e o Rocha representando o município de Anapu. É transmissão ao vivo, é TV Pacajá Online, representando a cultura pacajaense, a cultura anapuense, levando imagens em qualidade. Você pode participar com a gente de qualquer canto do país, com seu tablet ou com seu smartphone, com seu PC. Entre em contato conosco, vamos alavancar, vamos subir a nossa live, porque é para você, é para vocês que façamos com muito amor e carinho. Branco Produções, Jailson Produções, e é um patrocínio especial, Prefeitura de Anapu, Romildo Rocha e também Mercado Oliveira, e é claro, Grupo Paraná e Brasil Auto Center. TV Pacajá Online, a equipe de arbitragem para o jogo, tentando recolocar a bola, vão conversar, vão ver qual vai ser ali as reclamações que vai fazer para a mesa, não esquecendo que é o campeonato futsal de paraense, viu? Representando o município aqui de Anapu e de Vitória do Xingu, Anapu, Rocha, Vitória do Xingu, Tubarão. E não esquecendo, um alô especial, BM Veículos, Equatorial Energia, GFT do Surubim e também Provinete, e é claro, Cerâmica Santa Claro. Manda alô especial, Diogo Souza. Também aí pro Neuquizec. Neuquizec lá de Bom Jardim. E um detalhe, amanhã vai ter Bramura. Amanhã vai ter Bramura. E o Procura Gol é o campeonato da Vila Bom Jardim. É claro, você é o nosso convidado, todo especial. E final, tá quase fechado para transmissão ao vivo. Mandar um alô especial para toda a galera do Bom Jardim, do Anapu, de Vitória do Xingu, de Altamira, de Pacajá, os quatro cantos do nosso país, aonde quer que chegue o sinal da TV Pacajá Online pelo Facebook. Obrigado, obrigado por sua sintonia. Exato momento, bola parada. O que é que está representando, o que é que está acontecendo ali em quadra, jogador, o que é que está acontecendo com os jogadores, com a arbitragem, jogo parado, o que você tem a dizer aí? No momento, o time Rocha não está se entendendo com a arbitragem, pressão da torcida, a torcida nervosa ali, dando pressão na arbitragem, e acho que foi expulso alguém da comissão do Rocha, e acho que ele não quer se retirar, e o juiz recusa a recomeçar o jogo. E está certo a arbitragem, por quê? Expulsão, não pode ficar em quadra, é um jogo da Liga Paraense de Futsal, é onde está sendo levado, o sinal, as imagens da TV Pacajá Online desse jogo. Ficamos muito satisfeitos porque temos um time da região, temos um time de Anapu, que é o atual, lembrando, é o atual campeão paraense, viu? O Rocha é o atual campeão paraense. Hoje não está em quadro Lazoba, que creio que está machucado, alguma coisa do tipo assim. É a equipe do Rocha com muita qualidade, jogador. Tem o Rato, tem o Daniel, tem o Buiú, entendeu? Tem ali também o Nino. Jogadorzaço, cada um com suas qualidades. Também o Vitória do Xingu está de parabéns. Tem o Ronelli, tem o Guilherme, tem o Tesouro, tem o Neto, tem o Queoma, tem o Eduardo. Jogadores a nível nacional. O que você tem a dizer desse campeonato paraense? Se não me engano, é o Bolinha ali da equipe, né? O representante da equipe do Rocha não quer se retirar. Enquanto se não se retirar, não vai ter início. Os árbitros estão ali questionando o que vai acontecer. Duas equipes muito bem treinadas aí pelos seus treinadores. Parabéns aí à equipe do Rocha, campeão paraense, defendendo o título. Chegaram a um senso, mas até agora não tem início. Não tem início devido a essa pequena divergência entre os árbitros. Chegaram a um senso, o goleiro, o arqueiro da equipe do Tubarão, o Eduardo, vai reiniciar o jogo. Ari, o que você tem a dizer sobre essa paralisação com relação à torcida, com relação aos organizadores aqui do evento? Parabenizar a todos, o Romildo Rocha, o grande representante do esporte aqui em Anapu e representando aí Anapu, o nosso grande time Rocha. Parabéns a todos envolvidos. E nosso amigo treinador Bolinha, um grande abraço para o nosso amigo Bolinha. Eduardo tocou para o Queoma, Daniel já retomou.
Rato, jogador muito rápido, tentou surpreender, quase, quase! Pela linha de fundo no lado direito, o goleiro de Trisconela, quase, quase o terceiro do Rocha! Um alô especial para o Júnior Tucuri, que está ligadinho com a gente, e também a Aline Pollon, organizador do campeonato Society, juntamente com o Zói, lá no, na Vila Bom Jardim. E não esquecendo que amanhã tem rodada, mais uma rodada do campeonato, né? Society lá do, da Vila Bom Jardim. Você, é claro, é o nosso convidado todo especial. E vamos que vamos, porque aqui a bola não pode parar. É campeonato paraense. É liga de futsal. E o Rocha está defendendo o seu campeonato. É o atual campeão. Está tentando ser bicampeão paraense, representando assim o município de Anapu. Tem também o Tubarão representando Vitória. Rato. Tocou. Tesouro. Keoma. Eduardo. Eduardo tentando repor. Tocou para Guilherme. Guilherme tocou para o jogador de jaqueta número 13, que é ele, o Silvinho. Silvinho em campo. Hoje o jogo um pouco tumultuado, porque muito suor, muita transpiração, e a quadra não pode estar molhada, porque assim, no caso aí, fica um pouco perigosa, né? Os atletas têm que ter total segurança em quadra. Ari, comentários da partida. No momento, uma partida mais pegada que o primeiro tempo, a torcida e os jogadores mais nervosos, e um jogo mais pegado, mas a arbitragem até agora tá indo muito bem, parabéns à arbitragem. Chutou o Nino, o defensor ali, o Keoma, muito habilidoso, toca com o Eduardo, já tenta alçar a bola para tentar surpreender a equipe do Rocha, bola para fora, favorecendo o lateral já cobrado, Buiu tentou tocar para Daniel fazendo a de pivô, joga muito, tem muita qualidade, no exato momento, Daniel para a cobrança, tocou para Rato chutou e resvalou nele, que é o jogador de jaqueta número 13, o Silvinho. Novamente, tocou errado, o Silvinho tentou fazer a passagem, não entendeu que não foi nada. Rato novamente perdeu. Silvinho com a bola. Tentou, recuperou o Rocha, está saindo em vantagem, pode ser perigoso o contra-ataque, bateu gol! Gol! Ele mais uma vez, Buiu! O hat-trick do futsal, uma bola retomada pela equipe do Rocha, saindo com o Rato, que tocou para Daniel só rolou para Buiu, e Buiu só colocou para o fundo do gol. Eduardo nada pode fazer, Rocha 3, Tubarão 1, o que você viu, Ari? Uma linda jogada do Rocha aí, Tubarão parou, pedindo a falta ali que não existiu. E o Buiu, mais uma vez, foi para as redes. Tá aí com a bola, Ronelli. Ronelli tocou errado, o Rato recuperou. Tocou. Aqui! Quase! Quase! Mais um gol da equipe do Rocha. Uma bola chutada ali por ele. O jogador da equipe do Rocha, muito habilidoso. Tentou bater de canhotinha. Ele quase, quase fez o quarto. Nossa, que jogo truncado, que disputa feroz. Rato no chão, falta marcada. Falta cometida pelo Thiago sobre o atleta Rato. Falta bem cobrada. Jogador Rato já se levantou, já está em quadra. Aliás, entrou agora na equipe do Rocha ali o jogador, né? Jogador Tatu, né? Entrou no lugar do Rato, que se machucou um pouco nessa falta cometida. O jogador empurrou o Rato ali e ele caiu de mau jeito no chão e teve que sair para se recuperar.
O time do Tubarão deixou de jogar, só está preocupado com a arbitragem. Tatu tentou fazer a cobrança lateral, mas já obstruído ali pelo jogador Eduardo. Buriu com ela para tentar recolocar novamente o jogo. Bola já recolocada. Felipe em quadra. Que chute de canhota! Ele, jogador número 13, Silvinho da equipe do Tubarão, tentou surpreender o arqueiro ali, Armando, da equipe do Rocha. Bola já recolocada em campo. Tatu. Felipe. Felipe tentou fazer a jogadaça, foi obstruído com falta. Felipe está no chão. O jogador vai à loucura da equipe do Tubarão, que é ele. Thiago não se conforma com a falta assinalada pela arbitragem. Ele está nervoso, não aceita. E Felipe no chão. Felipe, um jogador muito habilidoso, hein, Ari? Entrou aí e já está fazendo a diferença. Canhotinho, bate muito forte, muito habilidoso. Entrou muito bem, fazendo o pivô ali pro Rocha. E o time do Tubarão está muito nervoso, fazendo muitas faltas. Daqui a pouco tem tiro livre. Camisa número 10, de canhota, que falta bem batida, não levou em conhecimento o goleiro aí da equipe do Tubarão, Eduardo, que só, aliás, nem viu ela passar. Agora, Rocha 4, Tubarão 1, o que você tem a dizer desse golaço do Nino com perna canhota, indefensável para a equipe do Rocha? Que golaço, Nino, craque do time, acertando a bochecha da rede. Ali não tinha para nem para dois goleiros. Que show de imagem, HD, a torcida vai à loucura. O Rocha defendendo o fator casa com muita qualidade até o exato momento. 4 para o Rocha, 1 para o Tubarão. Quero mandar um alô especial aí para Brauli, Unisson, que está ligadinho com a gente. Lailton Martins, muito obrigado por sua sintonia. Mande aí, mande o seu alô, vamos alavancar, vamos subir a nossa live, porque é TV Pacajá Online, levando qualidade, levando cultura, levando o melhor do esporte paraense para você, representando legal o município de Anapu e o município de Vitória do Xingu. Quero mandar um alô especial ao nosso amigo Cleito Pereira, que está ligadinho com a gente. Reinício tentou colocar o goleiro linha, Ronelli. Goleiro linha muito arriscado, Ari. É, o Rocha, o Tubarão agora está com o goleiro Lina, mas está correndo muito risco, porque o time do Rocha é um time muito habilidoso e está marcando muito bem. E um detalhe, o goleiro Lina é um risco muito perigoso, viu? Que está fazendo essa função ali é o Guilherme. Guilherme tocou, agora Ronelli. Ronelli com ela, muito habilidoso, Guilherme. Tocou pro Jaque, pro Ronelli, Ronelli tocou pro Jaque número 10, que é ele, o Neto. Tentou chutar, Ronelli novamente com muita habilidade, tentando fazer o fator surpresa, goleiro linha, chutou para fora! Silvinho tentando surpreender a equipe do Rocha, para fora, o goleiro linha fazendo efeito, mas agora Tatu, esse Buiu joga muito, hein? O Vetrick né, até o exato momento. 4 para a equipe do Rocha, 1 para o Tubarão, informou Prefeitura de Anapu, Romildo Rocha, Norte Energia e Brasil Auto Center. Ronelli, novamente, goleiro linha. Tentou, jaqueta número 10, o Neto. Neto tocou para Ronelli, agora com ela novamente. Keoma, Ronelli. Ronelli. Keoma tentando com muita calma, tentando surpreender, perde por 4-1. Ronelli novamente com ela. E um detalhe, se perder é muito perigo. Tentou! Defesaça daí do jogador Armando. Keoma. Ronelli. Tesouro. Ronelli. Keoma.
Tesouro tentou, chamou a falta e a falta veio. Uma falta muito perigosa contra a equipe do Rocha, uma falta muito perigosa, bem assinalada pela arbitragem. O que você tem a falar? O jogador Guilherme foi muito esperto ali, deu as costas para o marcador e ele puxou sua camisa, uma falta muito bem marcada. E só que o time Tubarão corre um grande risco, se perder a bola ali, Rocha pode aumentar o placar. E um alô para o Miqueias Lessa, que está ligadinho com a gente, a equipe de esporte Souzelense. Muito obrigado por sua sintonia, muito obrigado por sua participação. E vamos compartilhar, vamos subir aí a live. Mandar um alô também especial aí para a Amazonina Silva. Nossa! O jogador Daniel ajudando na defesa. Tirou essa bola de dentro praticamente, Ari. Uma jogadinha ensaiada aí do Tubarão. Que pena que não saiu o gol. Mas foi uma linda jogada ensaiada do time do Tubarão. Quero mandar um especial aí para a Cristina Lima, que está ligadinha com a gente. Muito obrigado por sua sintonia. Aline Polon, o Neuk Zek. Não esquecendo que amanhã lá na Vila Bom Jardim vai ter aí mais uma etapa do Society da Vila Bom Jardim. Viu? Você é o nosso convidado especial. Ele, Keoma. Que é uma com ela, muito calmo. Ronelli, tesouro. Ronelli novamente. Tocou para Keoma, muita calma, muita cautela. Silvinho. Keoma, Ronelli com ela. Jogo muito tenso. Tentou o tesouro, foi obstruído e é perigo. E é perigo, tentou o Daniel, quase um golaço. Quase o Daniel ia fazendo um golaço aqui no ginásio de Anapu. É o perigo do goleiro Liari. Positivo. Esse é o grande risco que o Tubarão corre. Uma jogada linda, quase saiu o quinto gol do Rocha. Bola já em jogo, novamente o mesmo quadrângulo, o mesmo formato. Tesouro, Ronelli, Silvinho. Tesouro tentou, quase o Keoma. E uma defesaça do Armando do Rocha, a torcida vai à loucura. Está tentando surpreender o Rocha, a equipe do Tubarão está tentando incansavelmente furar esse bloqueio. O que você tem a dizer aí? Goleiro linha do Tubarão fazendo a diferença, já três jogadas perigosas ali, quase fazendo o seu segundo gol. É o Campeonato Paraense sendo transmitido pela TV Pacajá Online. E o Rocha representando a Anapu, é claro, o Tubarão representando a Vitória. Bola bem tocada. Ronelli. Keoma, Ronelli. Keoma novamente. Keoma muito habilidoso. Tocou para Ronelli, Vetera. Entende muito. Silvinho. Nossa! Bunhou ali, deu uma de fixo, entrou duro, evitando. Tá difícil furar o bloqueio do Rocha, hein? Rocha muito bem treinado, tanto no ataque como na defesa. Parabéns ao treinador Bolinha. Treinou muito bem a sua equipe. É isso, é o Campeonato Paraense. Você é o nosso goleiro especial. Que toque. A equipe do... É o perigo que tem o goleiro Linha, entendeu? A qualquer bola tomada é sufoco. Novamente Eduardo em campo, o seu formato normal. E um detalhe, viu? Queremos agradecer a equipe do Rocha, os patrocinadores que trouxe a TV Pacajá Online para levar essas imagens até você, que está do outro lado aí do seu celular, do seu smartphone, do seu notebook, do seu tablet, da sua Smart TV. Obrigado por sua sintonia. Quero vos agradecer também aí a Provenete, que vai... Aonde a TV Pacajá Online está, a Provenete está conosco. É o seu provedor de internet com qualidade de Pacajá, Anapu e região. Quero mandar alô também aí para toda a galera do Bom Jardim, o Eli Anderson, meu filho, ao meu pai Valdomiro, e é claro também aí a Aline Paula, ao Noek Zek, ao Sandro, ao Lúcio, a todos vocês que estão ligados com a gente, muito obrigado. A você de Anapu, de Vitória, do Xingu, também de Altamira, dos quatro cantos do nosso país. Muito obrigado, Buiú. Bulhão, um jogador muito habilidoso, canhotinho, muito conhecido aqui na região. Joga muito, hein, Ari? Muito. É um dos maiores jogadores do Rocha aí. A bola correu mais que ele ali e saiu pela lateral, mas é um grande jogador. Hein, Ari? Nesse exato momento, Breno Mourão, lá de Munique, na Alemanha, está ligadinho com a gente. A TV Pacajá Online.
quebrando linhas, quebrando fronteiras, levando o melhor da TV Pacajaiense. A equipe do Tubarão, nesse novo formato, goleiro linha, está tentando, mas o Rocha fechou ali a casinha. Tubarão tentando surpreender o Rocha agora com o goleiro linha, e está dando efeito, está dando muita pressão. É o Rocha. Rocha, no exato momento, o tempo pedido pelo Bolinha, ali o treinador. É, até o exato momento, um jogo bastante disputado, onde a equipe do Rocha se sobressaiu melhor em algumas falhas individuais da equipe do Tubarão, que tem também jogadores com qualidade, tem o Ronelli veterano, tem o Eduardo. O que você tem a falar até o exato momento desse grande jogo do Campeonato Paraense e a TV Pacajá Online levando aos quatro cantos do mundo, porque TV Pacajá Online é sinônimo de qualidade. Branco Produções e Jailson Produções. É, a equipe do Tubarão começou nervosa, mas a partir da metade do segundo tempo, colocou a bola no chão, colocou seu goleiro linha e está dando pressão na equipe do Rocha. Informou o Mercado Oliveira, Invictus, Norte Energia, Usina Hidrelétrica de Belo Monte, Grupo Paraná, Brasil Auto Center, Câmara Municipal de Pacajá, de Anapu, Câmara Municipal de Anapu, Construtora Castro, BM Veículos, Equatorial Energia, Jefferter do Surubim, Provinete, o seu provedor de internet de Anapu, Pacajá e região, e Cerâmica Santa Clara. E é claro, Prefeitura Municipal de Anapu e a equipe do Rocha, que é colaboradora da TV Pacajá Online. Mudança em campo. Agora vai entrar o Tatu. E entrou também o jogador de jaqueta número 8, que é o Felipe, né? Canhotinho, muito habilidoso. Já do momento, permanece 4 para a equipe do Rocha, 1 para o Tubarão. Informou aí Prefeitura de Anapu e também Romildo Rocha. E não esquecendo que amanhã teremos rodada do Torneio Society de Bom Jardim. Você é o nosso convidado especial. Keoma, Tesouro, Ronelli. Ronelli, muita calma. Keoma, Ronelli, Tesouro. Keoma, Tesouro, Silvinho, Keoma, Ronelli com muita qualidade, tocou novamente para o Silvinho, bateu Keoma, Nino, um gigante ali jogando de fixo, joga muito pelo Rocha, Keoma, Ronelli, Silvinho novamente, Keoma, Ronelli. Keoma. Ronelli. Silvinho. Keoma. Neto. Tesouro. Ronelli. Ronelli com muita qualidade. Bola tomada, bateu! Gol! Tatu convertendo mais um para a equipe do Rocha. É o perigo do goleiro linha. Qualquer descuido é bola na rede. Agora, Rocha 5, Tubarão 1. Informou Prefeitura de Anapu, Romildo Rocha e Mercado Oliveira. É o risco que o Tubarão corre aí. Uma bola tocada errada no meio ali, o Rocha recuperou e o gol sem ninguém, só foi colocar a bola para dentro. Tatu fez mais um para a equipe do Rocha. Ronelli. Tesouro. Ronelli. Keoma. Keoma tentou, chutou pela linha de fundo. O goleiro Armando ficou só olhando. Buiu. Rato. Nino. Chegou uma jogada mais dura ali no jogador Rato, cometendo a falta, favorecendo a equipe do Rocha. Ele, o jogador de jaqueta número 10, Neto, da equipe Tubarão, chegou um pouco mais forte no Rato.
É claro, é a TV Pacajá Online, levando para você qualidade digital em imagens em HD. Jailson Produções. E Branco Produções. Quero mandar um alô especial pro nosso amigo Bira, o assessor de comunicação de Anapu. Tentou, Buriu! Tirou com qualidade na hora de finalizar. Falta assinalada contra a equipe do Tubarão. Buriu ia fazendo o desmantelo. Bola para lá, bola para cá, puxada de futsal. O goleiro ficou na dúvida, fez a falta. Falta assinalada para a equipe do Rocha. E pode chegar, quem sabe, a mais um gol. Bola trabalhada, é muito perigo para a meta do goleiro Eduardo, da equipe do Tubarão. Ari. Uma linda jogada do Buiu ali, o grande jogador. Mas o zagueiro se recuperou e chegou a tempo de tirar a bola para escanteio. Bola já em jogo, Rato com ela dominando. Equipe do Rocha, 5, Tubarão 1. Nino, com muita qualidade, tentou para Tatu, que não dominou. Houve substituição ali, né? Goleiro Linha novamente. Está tentando Rocha de qualquer jeito. Mas eu digo para você que é quase suicídio, viu? Tocou novamente aí, Keoma. Ronelli. Neto. Ronelli, com muita qualidade, trabalhando a bola, tentando surpreender novamente a equipe do Rocha. Silvinho. Ronelli. Que jogadaça! Tentando surpreender, já entrou Daniel em quadra. Keoma retoma a bola para Ronelli. Ronelli com Silvio. Tentou Silvinho. Mais uma vez, que bola perigosa! Gol! Gol! Ronelli! Ele! Sempre ele, veterano, conhece muito o Ronelli, com muita qualidade, perna esquerda, tá lá dentro! Agora, Rocha, 5, Tubarão, 2! É TV Pacajá Online, levando para você muita qualidade, você é o nosso convidado especial, Ari. O que você viu nesse gol? Uma linda jogada ali com o goleiro Linha do Tubarão. A bola sobrou para o jogador. Só colocar para dentro. Uma linda jogada. Goleiro Linha fazendo efeito e diminuindo a vantagem do Rocha. O time do Tubarão, time muito aguerrido, time muito experiente, tentando surpreender mais uma vez o goleiro Linha. Ronelli. Tesouro. Ronelli com ela. Tesouro. Quase deu certo. Tentou mais uma vez, Daniel, golaço! Gol! Daniel com muita qualidade, cobertura da sua área, do seu setor defensivo. Bola por cima, é o perigo do goleiro Linha. É a pena que você paga. Agora, 6 para o Rocha, 2 para o Tubarão Ari. É o risco que correu ali, não deu tempo nem comemorar o segundo gol, já levou o certo gol e vai levar uma grande desvantagem para o jogo de volta lá em Vitória. Acabou aqui no Anapu, a equipe do Rocha, vencedora, que jogaço, você aí foi o privilegiado por essas imagens, levando aos 4 campos do mundo e a torcida vai à loucura. Hoje, a equipe do Rocha, muito superior à equipe do Tubarão, equipe com muita qualidade técnica, mas hoje, infelizmente, e a torcida vai à loucura, o Rocha vai com a sua torcida tentando fazer o olé. Rocha, 6. Rocha, 6. Rapaz, Eri, hoje, que jogaço, o que você tem a falar desse jogo hoje? Obrigado a você aí, viu, pela participação. Você é parceiro, sempre nos ajuda quando vimos aqui o Anapu. Já traremos aí as imagens e as reportagens de campo. Ari, o que você tem a falar desse jogo? É agradecer aí, né, o convite aí pelo nosso amigo Branco Produções, a TV Pacajá, e agradecer a todos. Nosso amigo Branco ali, repórter de quadra, vai revistar os jogadores. E agora é só agradecimento. Um jogo muito lindo
Um jogo bem disputado e uma grande vantagem para o time do Rocha. É, agora com o nosso repórter de quadra, nosso amigo Branco Produções. É, está de parabéns às equipes de Vitória do Xingu, né, da equipe Tubarão, representando o município. Agora nosso amigo Branco vai entrevistar o Armando, o arqueiro aí da equipe do Rocha, que defendeu muito hoje. Branco, é com você. Vamos falar aqui com o Armando, o goleiro aqui da equipe do Rocha, aqui da cidade de Anapu. Oi, oi, tá chegando? Armando aqui da equipe do Rocha, da cidade de Anapu, 6, né? O que, que você tem a dizer dessa partida? Quais foram os pontos positivos do Rocha e os pontos negativos? É, primeiramente, boa noite. É, eu queria agradecer primeiro a permissão de Deus ter me dado essa viagem de Dom Eliseu para cá. É questão de um trabalho bem feito da equipe do Rocha. Uma equipe muito boa, qualidade excelente, jogadores aí. As qualidades, porra. Os caras sabem se achar dentro de quadra, marcação perfeita. Os pontos negativos, nenhum. Até agora, nenhum, graças a Deus. Aí eu só queria agradecer mesmo a Deus essa oportunidade de estar somando aí com a equipe do Rocha. Um abraço pra galera de Dom Eliseu. Valeu. E um abraço pra mamãe. Te amo, viu? É da onde o atleta? Vamos procurar alguém aqui da equipe de Vitória de Xingu também, né? Pra falar com a gente. Vamos falar aqui com alguém. Chamar um jogador ali. Vamos falar aqui com um jogador aqui da equipe de Vitória do Xingu aqui. Vitória do Xingu trabalhou para tentar o empate ou até a virada, mas infelizmente não conseguiu. Levou 6, né? O que, que você tem a dizer? É, boa noite, primeiramente. É, criamos, né? Eu acho que eles aproveitaram nossos erros ali, vocês que viram o jogo aí de fora puderam perceber. Agora não tem mais o que lamentar, né? É, trabalhar durante a semana, ver onde erramos para poder consertar e já buscar os 3 pontos. Não há tempo para lamentação. Né? Para tentar somar os 3 pontos na outra rodada. A gente viu que quando o goleiro Linha entrou, né, a equipe deu uma desenvoltura, fez mais um gol, mas porém a equipe do Rocha reagiu e fez... Sim. Até diminuiu o placar, mas numa bola ali, um bate-rebate ali, eles conseguiram ampliar o placar. Conseguimos trabalhar bem o goleiro Guinho, o goleiro deles também foi bem nas defesas, mas não conseguimos varar os caras. É isso aí, é como eu falei, agora é trabalhar, não adianta mais. Já passou esse jogo aqui, agora é pensar na próxima partida lá, para poder somar 3 pontos e garantir uma classificação. É isso aí, voltamos aos estúdios aí com Elinho Carim. Obrigado, Branco, deixa para nós. Pois é. Hoje um grande jogaço, vocês testemunharem um grande jogaço, o Campeonato Paraense, a TV Pacajá Online levando muita qualidade, muitas imagens. É, tivemos aí um índice muito alto de telespectadores, de pessoas que visitaram nossa página. Muito obrigado aí, de coração. Aqui quem vos fala é o seu locutor Elinho, levando até você muita qualidade. Quero mandar um alô especial ao município de Anapu, ao município de Vitória do Xingu, ao município de Vitória do Xingu, ao município de Altamira, ao município de Pacajá, Repartimento e também a Vila Bom Jardim, que está em peso com a gente. Temos também hoje internautas de Munique, na Alemanha, que são com certeza moradores aqui de Anapu, que vão tentar a vida em outros países. E não esquece da sua região. E a TV Pacajá Online é um novo sistema de transmissão, onde podemos levar imagens, cultura, podemos levar também, claro, muito entretenimento para você, amigo ouvinte, amigo internauta, você telespectador. Obrigado de coração. A TV Pacajá Online com muito carinho. Ari, o que você tem a falar dessa partida? Uma partida onde prevaleceu o respeito pelo colega, onde se degladiou os gladiadores ali dentro, se respeitando, que cada um é um profissional. A equipe do Rocha de parabéns, muito forte, está demonstrando a sua força, é o atual campeão paraense. Temos também aí a equipe do Tubarão representando o Vitória do Xingu, equipe essa com muita qualidade também. Tem o Ronel, jogador muito habilidoso, tem o Keoma. O que você tem a falar dessa partida? É, primeiramente, agradecer a Deus, né, pela oportunidade de esse convite aqui. Peguei o barco e já andando, mas agradecer. É um jogo muito lindo, um jogo bem disputado,
Duas equipes muito bem treinadas, mas o Rocha saiu aí com a vantagem. E nesse momento é só agradecer e boa noite a todos. Por nosso comentarista, obrigado por sua participação, obrigado por nos ajudar hoje aqui na transmissão desse jogo ao vivo, esse jogaço aqui do Ginásio Municipal de Anapu. E queremos agradecer também aos nossos patrocinadores, queremos agradecer aí a Prefeitura Municipal de Anapu, queremos agradecer também ao Romildo Rocha, ao Mercado Oliveira, a Norte Energia, usina hidrelétrica aqui de Belo Monte, também ao Grupo Paraná, Brasil Auto Center, Câmara Municipal de Anapu, Consultora Castro, BM Veículos, Equatorial Energia, Jefferter do Surubim, Provinete, o seu provedor de internet de Anapu e região, e Cerâmica Santa Clara. Estamos aqui agora com ele, Romildo Rocha, o presidente aqui da equipe do Rocha de Anapu. Romildo, bastante investimento, jogadores com qualidade. A equipe do Rocha é o atual campeão da Liga Paraense Futsal. Isso é muito bom para o município de Anapu. O que você tem a dizer, as qualidades, as qualificações da sua equipe e os méritos de chegarem até aqui e representar tão bem o município de Anapu? Boa noite. Primeiro, que pra gente é a continuação de um projeto. Não é verdade? Ano passado a gente sagrou-se campeão paraense. Primeira participação nossa no campeonato paraense. A gente conseguiu formar um elenco com uma qualidade muito boa e aí acabou que conseguimos, né, o título paraense. Com isso, a gente acabou de chegar semana passada, a gente estava representando o estado do Pará, né, na Taça Brasil de Futsal, lá em Santa Catarina, onde a gente fez uma participação, se não foi com excelência, mas foi muito boa. Na verdade, a gente enfrentou as três melhores equipes da Liga Nacional e a gente conseguiu ficar entre dos 10 que participaram, ficamos em sexto colocado. O estado mantém a vaga, né, na Taça Brasil, né, para o próximo ano. O próximo campeão paraense será o representante do estado, né, na Taça Brasil do ano que vem. E com isso, a gente inicia hoje no nosso trabalho, né, no campeonato paraense, né, aqui na nossa casa. A equipe ela vem um pouco modificada, né, referente à equipe do ano passado, porque ano passado a gente tinha uma equipe buscando jogadores em todos os pontos, e aí esse ano a gente não conseguiu segurar todos os atletas. Com esse foco da Taça Brasil, deu uma elevada no nível do campeonato. E aí a gente acabou que... Mas mantivemos aí a base da nossa equipe, né? E para início, eu acredito que foi um bom jogo. Romildo, a equipe do Anapu, a equipe do Rocha, que está representando o município de Anapu, pela primeira vez que disputou um campeonato estadual, sagrou-se campeão. É um investimento, hoje, para a nossa região, muito alto. Isso só tem a contribuir com a cultura anapuense. Vocês estão elevando o município de Anapu, os jogadores de alta qualidade. Tem o Rato, tem o Nino, que joga muito bem. Agora trouxe o goleiro de Doliseu, conheço ele, joga muito. Conheço ele de Rondônia, no Pará, joga muito. E o que eu tenho a dizer, isso é uma honra, cara. Isso é uma honra para vocês que moram aqui, porque não é fácil. Sabemos que uma disputa hoje ela não é fácil. Ainda mais você disputar com os melhores do estado e agora estão disputando com os melhores do país. E o Anapu, sendo representado pelo Rocha, o que você tem a dizer dessa contribuição para com a cultura anapuense? Claro, elevando assim o nível, né? O nível de competição a nível estadual e agora a nível no âmbito nacional. Pois é, de fato é uma grande honra. Uma grande honra a gente estar participando, representando a nossa região, não só o nosso município. De fato, a gente representa a nossa região no estado do Pará, né? A região transamazônica dentre esses municípios. Para a gente, de fato, representar, falando de investimento,
né? A gente sabe da dificuldade, todos nós que trabalhamos com esporte, né? A gente sabe do investimento, de quanto custa fazer esporte, de quanto as pessoas, as empresas, né, o poder público pode disponibilizar para os investimentos, né, no esporte, que é a base, as escolas. Então, assim, às vezes a gente tem muita dificuldade nesse sentido, né, porque às vezes só com o nosso elenco, o elenco daqui da cidade, a gente não consegue, né, desempenhar um bom trabalho, fazer um bom trabalho e chegar no nível que a gente hoje, né, que a gente hoje disputa, né, nível de disputa que a gente hoje participa. Então, assim, tem essa dificuldade. Mas, assim, a gente, com muita força de vontade, muita vontade mesmo de ver o esporte crescer na nossa região, a gente tem buscado aí muitos parceiros, muita gente que acredita no esporte. Depois dessa nossa conquista do ano passado, a gente tem muitos parceiros aí que estão com a gente, né, e eu quero aqui agradecer cada patrocinador desse que você, ao longo da transmissão, né, comentou aí, cada patrocinador que acredita, né, no esporte como uma solução também para o jovem, né, para a nossa juventude que está aí. E eu tenho certeza que é o futuro está na nossa juventude. Então, assim, a gente, com essa base que nós formamos, que nós temos aí, a gente quer fazer um bom campeonato paraense, né? A gente vai para essa primeira fase, a gente quer se classificar. Passou dessa fase, a gente já vai ter que disputar em Santarém, né, das oitavas de final até as finais. A gente vai fazer em uma semana em Santarém, e a gente quer, com o nosso elenco, com o nosso time, né, fazer essa disputa de fase final lá em Santarém, né, que vai ser disputada, mudou esse ano para o interior, e vai ser disputada em Santarém, conforme a Federação Paraense já divulgou. Hein, Romildo, o ano passado, né, o jogador Lazoba fazia parte, ou ainda faz parte, né? Você vai explicar, que é um jogador com muita qualidade, somando com o Daniel, muito habilidoso, aliás, todos os jogadores, estou de parabéns, é um elenco. O Buiú hoje fez um hat-trick no futsal, que é legal. O Anapu, cara, está de parabéns, tem atletas de qualidade, e somando com esses outros atletas, a equipe do Rocha hoje é a equipe que não deve nada a ninguém, né? Eu estava olhando, pude assistir o jogo com o Joinville, cara. Isso é maravilhoso, porque imagina você do interior do Pará, sagrar-se campeão, aonde tem o Paysandu, tem a Tuna, tem o Remo. Tiramos, nós, inclusive, o Remo na semifinal. E nós, vou dizer nós porque moramos aqui também, e poder sagrar-se campeão. Isso é mérito, isso é acreditar no trabalho, isso é contribuir para a cultura, isso é incentivar que jogadores de base venham também, porque é uma profissão. E sabemos que o recurso é um pouco difícil. E vocês estão de parabéns, eu só tenho que agradecer. E sim, e o Lazoba, por onde anda? O Lazoba, ele a gente está conversando ainda, entendeu? É um atleta que ainda não tem o contrato definido com a gente, mas eu acredito que até esse final de semana a gente já acerta com o Lazoba também. É um atleta que ano passado fez muito por nossa equipe. Na verdade, o time inteiro, o elenco inteiro, né? Era um elenco que, assim, tirava uma peça, substituía para descansar, mas não fazia diferença na quadra. Então, assim, o Lazoba é um grande atleta, e a gente está ainda conversando com ele para a gente fazer um fechamento, para ele estar nos ajudando, né? É um atleta que a gente considera nosso aqui. Sobre essa questão de futuro, que a gente representa para o jovem, né? A gente, inclusive, esse ano a gente tem um time de base, um sub-20, né, nós montamos um sub-20, hoje tem inclusive atletas aí no elenco principal que vai fazer parte da nossa equipe sub-20, a gente quer também disputar o campeonato sub-20, porque, assim, é daí que lá na frente a gente vai extrair os nossos grandes atletas da nossa região. Então, nós formamos uma equipe só do nosso, por enquanto, está só do nosso município, e a gente vai disputar, né, vai ter os regionais ainda, que vai ser em Marabá, e a gente vai com a nossa equipe disputar em Marabá a fase regional, para a gente ir para a fase final com a equipe sub-20 também. Então, assim, e hoje a gente, inclusive, nós temos uma escolinha, a gente tem a prefeitura, com toda essa demanda do futsal no município, já tem hoje uma escolinha de futsal no nosso município, onde incentiva a criança até o 16. E aí a gente aproveitou, já estamos com o nosso sub-20 da equipe Rocha na nossa cidade. E, assim, não deixa de ser, de esses caras que estão aqui na quadra aqui, ter uma visibilidade para a criança lá no futuro, não é verdade? É por isso que a gente tem esses atletas de alto nível, para ser referência para o nosso jovem, para a nossa criança, para o nosso jovem, lá na frente ser o próximo atleta
de alto nível. Romildo, em nome da TV Pacajá, em nome da TV Pacajá Online, só tenho que agradecer pelo convite, pela oportunidade de transmitir, levar essas imagens. Hoje, você não tem ideia, já teve internauta até de Munique, na Alemanha. Né? Com certeza é morador de Anapu. E é uma forma dele voltar ao lugar de origem, né? Porque sabemos que hoje não está fácil e é uma forma de você matar a saudade. Só temos que agradecer a você pelo apoio, pelo incentivo e querer dizer para você que estamos à sua disposição. Na hora que você nos solicitar, queremos estar aqui para levar, fazer parte dessa integração entre a cultura, entre a sociedade anapuense, aonde o sinal nosso chegar, saiba você que você está sendo um incentivador. E a TV Pacajá Online tem que agradecer a sua pessoa, na qualidade de presidente do Rocha Futebol Clube, e dizer que não é fácil chegar a nível nacional, igual você chegar em um ano só, praticamente de existência. Eu acredito que a maioria das pessoas do estado, das pessoas que faz o futsal e que gosta do futsal, né, e que acompanha também, como você disse, acompanhou a nossa trajetória. Então, assim, o nosso objetivo é fazer futsal, né? Fazer o esporte, crescer o esporte no nosso estado e na nossa região. Né? A gente recebeu N mensagens de todos os clubes de futsal do estado do Pará, parabenizando, que de fato nós estávamos ali representando, era o futsal paraense, representando nossos atletas. E os nossos atletas do estado do Pará não fez diferente, né, com as equipes, como Magnus Futsal, como Jack Crona, né, a equipe de Minas, que tem o goleiro da seleção, alto investimento. Então a gente foi lá e fizemos assim um ótimo campeonato. Né, e a gente quer aqui, essa é a oportunidade de agradecer todas essas pessoas que estiveram nos acompanhando naquela disputa lá em Joinville. E assim, o nosso objetivo é isso, é fazer o futsal, fazer o esporte, fazer o espetáculo, né, fazer com que os jogadores façam o espetáculo para as pessoas que gostam, né, e que amam o futsal e que amam o esporte de uma forma geral. E inserido na cultura, né, trazendo a cultura para a nossa região, para o nosso município, né, que é o que a gente gosta de fazer. Tá certo? Eu quero agradecer aqui a TV Pacajá, né? A gente ainda não tinha tido a oportunidade de trabalhar juntos, já tínhamos até conversado em algumas oportunidades de fazer esse trabalho, mas é a primeira vez que nós estamos trabalhando, começamos esse trabalho, e acredito que vai ser pé quente, já foi o pé quente hoje, né? E vamos chegar aí no final desse campeonato aí com um título de novo para a nossa região, para o nosso município de Anapu. Tá certo? Agradecer a vocês de coração, todos os espectadores que acompanharam aí, pessoal que estava aí ligado na TV Pacajá, acompanhando o Rocha Futsal, dando essa alegria e torcendo por a gente. Tá certo? Valeu, grande abraço. Obrigado a todos. Obrigado. Essas foram as palavras do nosso ilustríssimo, né? Romildo Rocha, muito obrigado por sua participação, muito obrigado por nos trazer aqui. E queremos agradecer nossos patrocinadores também, né? Que é a Prefeitura de Anapu, que é a você, Romildo Rocha, é o Mercado Oliveira, a Invictus, né? Tem a Norte Energia, que é a usina hidrelétrica aqui de Belo Monte, o Grupo Paraná, tem a Brasil Auto Center, a Câmara Municipal de Vereadores aqui de Anapu, Construtora Castro, a BM Veículos, Equatorial Energia, tem o Jefferter do Surubim, a Provinet, que é o provedor de internet daqui de Anapu, e também Cerâmica Santa Clara. A gente, o CEMUCEL também, que é a Secretaria de Cultura, Desporto e Lazer, tem feito muito, né, para nos ajudar na questão de ceder a quadra, junto com a Prefeitura Municipal, está sempre aí, uma parceira, a CEMUCEL. Gostaria que você também falasse da Secretaria, que está nos apoiando também. E um alô também aí para a Secretaria de Cultura, né? Isso. Vai ser a nossa parceira, é a nossa parceira desde já também aqui, para estar contribuindo para a transmissão da TV Pacajá Online, viu? Ah, é Bira, né? É o parceiro, Bira. É o responsável pela comunicação aqui de Anapu. Gente boa. Muito obrigado a todos vocês. Só temos que agradecer a você, pacajaense, a você, anapuense, a você de Vitória do Xingu, a você dos quatro cantos do país, que elevou o nível da nossa transmissão. A todos vocês, o nosso muito obrigado. Vou ficando por aqui. Um abraço ao nosso amigo Ronildo. Romildo, só temos que agradecer e dizer para você que estamos aí. Precisando da gente, é um prazer poder contribuir com essa transmissão e elevar a imagem de Anapu aos quatro cantos do país. Está de parabéns pela cultura, está de parabéns pelo esporte, está de parabéns, Anapu. Ter um gestor como você, só tem que ganhar. Obrigado, muito obrigado.